O estilo da influenciadora Anna Fasano é elegante e moderno, está sempre preocupada com a aparência e veste em produtos de qualidade, sempre ligada no que acontece no mundo da moda, sempre dentro das tendências com sofisticação. Ela gosta de usar estampas geométricas, peças em jeans, peças em alfaiatarias, moletom, tie-dye, comprimento midi, peças e acessórios statement, aquelas peças e acessórios que chamam a atenção no look. Animal print e mix de acessórios também fazem parte dos seus looks. Thank you.
Se você gosta do estilo da Anna Fasano, deixa um like e segue o canal. Quem é que você quer conhecer mais um pouquinho do estilo? Deixa a sugestão aí nos comentários.